Sr. Lee! Eu disse que eu não queria ser perturbado até! O senhor voltou! Some! Arquivos particulares do projeto mutante acessados. Confirmar. Deletar todos os arquivos. Arquivos deletados. Acabou, Lee. 10 anos atrás você traiu meu mestre. Eu vim buscar a informação pela qual ele pagou. É você. Chegou tarde. A informação foi deletada. Estou fora da clonagem. Para sempre. Então você traiu ele de novo. Vai pagar o preço. Lamento, mas como um clone meu, você tem falhas. E você fracassou! É, eu tenho falhas. Como todos os seus clones. Eu não tenho passado, família e nem mesmo um rosto. Eu só tenho o dever para com o meu mestre. E agora, eu devo cumpri-lo. Preparar? Vai! O Expresso Alpha pede passagem. Axel, cuidado! Cadê o freio? Nem doeu, valeu? Pô, foi mal. É que os carrinhos escaparam de nós. Cray Kingston? Senhora Ross? Eu não vejo você desde que fui sua babá e de seus irmãos. Você lembra que chupava o dedo? O que houve com o seu paninho? Cray, você levava ele pra todo lado. Só que isso já faz algum tempo. Expresso Alpha pede passagem. Desculpe, senhora Ross, nós temos que ir. Dê lembrança pros seus pais. E aí, Garrett, fala. Tem algum veículo novo pra ser testado? Axel, você precisa vir ao laboratório agora. Tem alguém aqui que quer falar com você. É o Lee. Segura ele aí. Já tô indo. Aí, galera, desculpa. Eu tenho que ir. Tenho um encontro com o passado. Encontramos ele lá fora na calçada. A roupa de luz dura salvou ele do impacto, mas alguma coisa deu errado. O impacto parece tê-lo fundido com a luz dura da roupa. O corpo dele está absorvendo a energia de luz dura lentamente. Se nós desligarmos, pode ser que ele não aguente o choque. E se deixarmos ligada, a luz dura pode consumi-lo completamente. E tem mais uma coisinha. Como assim? Eu não sei. A queda fez alguma coisa com a cabeça dele. Parece que ele voltou a ser como antes. Antes dele ficar maluco. Axel.
Biscoito, granola. Três barras de alga. Batata frita. Um bebê. O quê? Um bebê? Não me lembro de ter comprado um bebê. Alô? Ah, senhora Ross, que bom que... É, ele está com a gente. Não se preocupe, ele está bem. Mas eu não entendo nada de... Claro, claro. Só até a senhora vir buscá-lo mais tarde. Vamos cuidar dele com prazer. Ah, não! Hora do surf. E do treino de capoeira. Eu tenho uma sessão de fotos. É. Todos nós vamos cuidar dele com prazer. Acabou. Está tudo destruído. Está tudo destruído, Axel. Minha empresa, meus mutantes, minha pesquisa, o trabalho da minha vida. Tudo acabou. Bom, Sr. Lee, era um trabalho bem ruim, né? O senhor queria falar comigo? Axel, eu quero. Eu preciso que você entenda. O que eu fiz, tudo o que eu fiz, eu estava tentando, do meu jeito, fazer uma coisa boa para a humanidade. Mas talvez eu tenha ido longe demais. Que ironia. Estou me tornando minha própria invenção. Luz dura, consumido pelo meu próprio trabalho. Logo vou me tornar a minha maior experiência. Senhor Lee, me diz o que aconteceu com o meu pai? Ah, Sebastian era meu grande amigo. Eu era o cientista-chefe do projeto Crisálida, o plano ultra-secreto para criar geneticamente um super-soldado. Ele era o agente de segurança. Nos tornamos grandes amigos. Eu até usei o DNA dele para criar meu primeiro clone, o Dragão. Sebastian nunca soube, mas eu não me contentei com um só. Eu queria encher o mundo com minhas criações, mas eu precisava de mais dinheiro do que o governo queria me dar. Então peguei dinheiro de um sindicato do crime internacional, o Rabo da Serpente, e vendi os segredos de clonagem do governo. Seu pai me pegou. Eu ofereci o que ele quisesse para ficar calado. Ele recusou. Ele ia revelar tudo. Mas o Rabo da Serpente descobriu e nada iria impedi-los de proteger seu investimento. Inclusive sacrificar seu pai e o sócio dele, Alexander Payne. Axel, tenha certeza que seu pai lutou bravamente. Mas o Rabo da Serpente nunca luta limpo. Então é verdade. Meu pai realmente está... Axel, eu sinto muito. O Garrett, vem aqui! Ah, faz uma hora que vocês sumiram. Eu não entendo porque precisa de três pessoas para comprar comida de bebê. É sim, é claro que eu estou cuidando dele. Ele está bem. Ligo para vocês depois. Aqui, bebê! Bebê! Bebê aqui, garoto! Pra onde você foi? Onde foi que você... Não! Já estamos de volta. Compramos fraldas, comida de bebê e... Hulk! Socorro!
acho que você perdeu isso. Ah, não! Nem pensar! Eu posso dirigir um carro numa ponte em chamas, eu posso pular de um arranha-céu, mas o Hulk aqui não troca fraldas! A conversão para a luz dura está acelerando. Não há como revertê-la. Você disse que o rabo da serpente ordenou o atentado contra o meu pai, mas quem são eles? Quem é o líder? Eu não sei. Depois do que houve com Sebastian, eu não quis mais ter nada a ver com eles. Larguei o projeto e disse que não tinha mais nada de valor. Mas há 6 meses eles souberam da minha mentira, então mandaram o dragão me procurar. Ontem ele me achou. Axel, eu lamento. Axel, o que você vai fazer? Vou encontrar o líder da serpente e me vingar de uma vez por todas. Ah, que nojo, cara! Ah, é o meu garoto. Cara, eu não acredito que ele está comendo aquelas barras de algas. Ele não está apenas comendo, ele está adorando. Admita, Shark, você perdeu honestamente. Tudo bem, tudo bem. Eu coloco ele pra dormir. Vamos, baixinho. Ah. Hora da soneca. O líder do rabo da serpente, imagino. Veio terminar o serviço que seu moleque de recados começou? Shark, o que que tá rolando aqui, hein? Shhh. Acabei de fazer o baixinho dormir. Temos que conversar. Ah, dragão? Shhh. Eu vim dizer adeus. Meu trabalho aqui está completo. Eu soube. Me diz o que você fez com o Lee. Eu fiz o meu dever. Lee tinha que ser punido pelo que ele fez com meu mestre e com seu pai. Você tá errado. Lee não destruiu o meu pai. Foi o seu mestre. Não. Não, não é verdade. Meu mestre não mentiria pra mim. Não teria ordenado a destruição do seu pai. Puxa, que pena, dragão. Receio que o jovem Manning esteja correto. Mestre! Kuan! Você é o líder do rabo da serpente? Parece que os caminhos de nossas vidas se cruzam em vários pontos. E eu prometo que esta vai ser a última vez. Jolan! A sua raiva o enfraquece. Você luta como uma criança raivosa. Então por que não me mostra como um velho maluco luta? Não. Não, dragão. O jovem Manning deve aprender por si mesmo. Jolan Durak! Mestre, sua luta era com Lee, não com Axel. Ele não é nada pro senhor. Nada disso. Ele se tornou meu inimigo. Mas, como eu sou razoável, eu vou poupar Axel e seus amigos se, por acaso, ele me entregar o papiro do poder Jolan. Nem pensar, Kuan. Você matou meu pai. Eu não vou te entregar o papiro. Matei seu pai? Quem disse que seu pai está morto? Ao contrário, ele está bem vivo. Vivo? O quê? Mas você não vai viver para vê-lo. É aí que você se engana. 5 contra 2? Ai, que medo! Shark, onde está o bebê? Deixei o baixinho dormindo no Hydraulics. E se um desses caras acabar com a gente? Tenta desmaiar baixinho. Jolan! Quero chocalho? Tá aqui, ó!
Hora de trocar as fraldas. Cadê o meu pai? Você é cheio de perguntas. É por isso que nunca está em paz. Maravilha, Axel! Eu vou simplesmente destruí-lo e encontrar o papiro sozinho. Não! Dragão! Dragão? Dragão! Dragão, Minnie! Você fez isso e você vai pagar! Sai daqui, depressa! Os controles queimaram! Não podemos sair daqui! E a área da sala está completamente inundada, não há como voltar! Aí, Axel, daria pra usar o Jolan pra tirar a gente daqui? Não, não dá. O único guerreiro Jolan poderoso bastante pra atravessar a rocha acaba de tentar me arrebentar. Axel! Axel! Oh, Axel! Isso não tem nada a ver comigo. Olá, Axel. Senhor, senhor Lee? Mais ou menos. Parece que a ciência me deu meios de reparar tudo o que eu fiz. Vou começar agora. O que era aquilo? Algum fantasma? Não tenho certeza, mas tenho a sensação de que vamos vê-lo de novo. É, só que eu acho que vai ter que ser em outro lugar. Parece que vamos precisar de uma casa nova. Axel, o meu mestre, ele... sumiu. Obrigada, eu... espero que não tenha dado muito trabalho. Ah, não foi nada demais. Ah, o baixinho aqui não deu trabalho nenhum. Pá! Olha só! Acho que ele vai falar a primeira palavra. Pá, papai!
Ele disse pai. Maravilha, jovem Manning. Esta rodada você venceu. Mas nós vamos jogar de novo.